Shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond. Eu quero que everyone. Eu quero que everyone. Oi, gente, e aí, tudo bom? Então hoje nós vamos fazer um vídeo falando sobre a sensação do momento. Todo mundo está falando sobre o quê? A maquiagem da Rihanna. Pra explicar um pouquinho sobre o que é a linha de maquiagem dela, eu vou ler pra vocês uma coisa que ela falou e aí vocês vão entender um pouquinho o propósito da linha de maquiagem dela. A Fenty Beauty foi criada pra todo mundo, pra todas as mulheres de todos os tons de pele, né? Personalidades, atitudes, culturas e raça. Eu quero que todo mundo se sinta incluído. Esse é o real motivo porque eu criei essa linha. Então, assim, é super inclusiva. O principal produto dessa linha são as bases, né? Porque ela fez 40 tons de base, gente. 40, 40. Tem uma foto que eu vi que, tipo assim, tem todos os tons de base. E eu vou botar aí pra vocês. E, tipo assim, eu fiquei chocada, chocada. Quando eu cheguei na Sephora, eu peguei, tipo assim, a primeira. O primeiro tom e o último tom, gente, é muito diferente. É muito, muito, muito diferente. Foi um tapa na cara nas outras marcas de maquiagem, porque, tipo assim, elas já estão aí há tanto tempo, sabe? E nunca fizeram uma coisa assim tão inclusiva pra todo mundo, sabe? A maioria das marcas de maquiagem tem, tipo, 5, 7 tons de base. Então, assim, quem tem a pele mais escura tem que misturar, sei lá, sabe? Então, assim, é bem difícil mesmo. Também vi um review de uma menina que é albina, que ela conseguiu uma base, assim, da cor dela, sabe? Então ela ficou muito animada e tal. Isso, eu acho que a indústria, né, de maquiagem e tal, vai dar um. Vai movimentar aí um pouquinho pra poder competir, né, com a Rihanna. Porque tá difícil, viu? Tá difícil. E são muitos tons mesmo. Eu fiquei, assim, muito feliz. Tinha muita gente, assim, tipo, impressionada lá na Sephora, tipo, que achou o tom da base e tal. E eles têm lá um beauty expert, que é tipo o maquiador da marca, que fica lá na Sephora e ele ajuda você a escolher o tom da sua base e tal, e tira suas dúvidas lá também. E aí eu achei maravilhoso, assim, o cara foi super atencioso, super, super, super atencioso. Ele colocou aqui na minha pele e tal, e eu fiquei chocada, porque era realmente o tom da minha pele mesmo, sabe? E as bases também têm tons mais rosados e tons mais amarelados. Então, assim, vai dar perfeitamente no tom da sua pele, assim, com certeza, gente. É maravilhoso, é maravilhoso, maravilhoso. Então, aqui estão minhas coisinhas da Sephora. E eu vou mostrar pra vocês o que eu comprei. Comprei 6 produtos, mas tem outros também que eu não comprei, porque senão, né, o dinheiro não dá. Eu até falei no outro vídeo de maquiagem que eu não tava mais comprando coisa na Sephora e tal, não sei o que, né? Mas, tipo assim, paguei minha língua agora, porque todo o dinheiro que eu economizei esse tempo todo não comprando na Sephora, eu comprei agora. Então eu comprei o primer. O que falar das embalagens, gente? Olha só que coisa mais linda. Eu, como designer, eu fico assim com um coração bem cheio de amor quando eu vejo uma embalagem assim tão bonita, sabe? Porque tem algumas marcas que são caras e que não investem assim em embalagem, numa embalagem bonita. Então, assim, quando a pessoa vê um negócio desse, acha maravilhoso. E é tudo bem clean, sabe? Tipo, só um nomezinho, não sei o quê, bem, bem, bem lindo. A base, ó, é quando eu for colocando, eu mostro direito como que é. Comprei a esponjinha também, que ela é tão leve que parece que não tem nada na caixa, ó. É bem levinha. Eu disse, meu Deus, deixa eu ver se tem aqui um negócio mesmo na caixa, porque parece que não tem nada. O pó matificante, eu amo esse produto, que minha pele é tipo mista, oleosa, então eu adoro esse produto. Comprei um duo de iluminador aqui, ó. Coisa mais linda. E comprei o gloss. Gente, eu amo quando eles colocam, tipo, o tom do produto e o nome nas embalagens, que é pra você não errar mesmo, porque às vezes você pode se confundir, né? Então, assim, já ganhou uma estrelinha, viu, Rihanna? Vamos lá começar. Ansiosa. A única coisa que eu coloquei aqui no rosto foi um hidratante aqui na minha pele. Mas é só isso. Vamos começar pelo primer. Gente, olha que coisa mais linda essa embalagem. Muito clean, muito clean. Só o nome Fenty Beauty, nada mais. O tom da marca é bem esse rosinha, esse nudezinho. Então,
É a coisa mais linda do universo essa cor. Os produtos líquidos, né, vem com pump. Então isso aqui é ótimo, né, pra você não desperdiçar essas coisas e tal. Ai, o cheirinho é bem bom. Parece um mel, sei lá. Que cheiro bom. A pele tá bem sedosa, sabe? Bem bom. Vocês sabem que o primer ajuda, né? Na absorção da... Eu nunca tenho espinha, gente. Mas olha, só porque eu ia gravar esse vídeo hoje, já apareceu uma espinha aqui, né? Então, não ligue. A minha cor da base é 210, ó. E tem muitos tons antes do meu. Então, sim. Muito legal. A embalagem é de vidro, mas é um vidro bem resistente, assim. Eu acho que se cair não quebra, não. Na embalagem tá dizendo que é pra todos os tipos de pele e que a cobertura é de média alta, é de longa duração e ela é leve como o ar. Eu vou usar junto com a esponjinha da Rihanna, já para testar duas coisas ao mesmo tempo, né? E aí que tá dizendo que é pra balançar muito antes de usar. Gosto de colocar aqui, ó. Eita, ó, ela é bem líquida, ó. Tá vendo? Eu gosto de colocar aqui porque eu vou pegando e colocando. Vamos lá. Ai! Vou botar só de um lado primeiro, pra gente ver como fica com e sem a base, tá bom? Ela é muito levinha, assim, muito facinho de passar, sabe? A esponjinha tem esse cortezinho aqui, então facilita na hora de, tipo, colocar aqui perto do olho, né? Gente, vocês conseguem ver que tá, assim, exatamente da cor da minha pele. Eu tenho essa parte aqui mais avermelhada, sabe? E aqui, ó, tipo... Tá, tipo, a cor da minha pele, só que... Gente, não sei nem o que dizer, apenas sentir. Tá muito natural, bem facinho de passar e tal. E tipo assim, já tá bem sequinha já. Vou passar no resto do rosto agora, tá? Adorei a cor da esponjinha da Rihanna, que tipo assim, dá pra disfarçar, né? Que tá suja. Quando é outra cor e você vai sujando de base, aí tipo fica parecendo que tá muito sujo, né? E tipo, essa cor dá pra disfarçar. Pronto, terminei de passar a base e, gente, olha, tô assim, impressionada. Deixa um acabamento, assim, bem natural, sabe? Minha pele tá, assim, bem natural, mas, tipo assim, tá uniforme, sabe? Deixa minha pele bem uniformizada. Se você quiser mais cobertura, você pode ir construindo, né, camadas e tal, que também vai ficar bom. Uma coisa que eu não falei da base é que ela não tem proteção solar, mas pra mim tanto faz, que eu sempre coloco filtro solar antes da maquiagem. Então eu vou fazer um teste de transferência agora pra ver como que é, como ela se comporta. Faz de conta que eu vou dar um beijo no amigo e falar com a amiga. Oi, amiga! Aí, transferi um pouquinho, ó. Mas tipo, um pouquinho, sabe? Tipo assim, não existe base que não transfere. Eu acho que tem base que transfere mais, base que transfere menos, né? E essa daí é da que transfere menos. Transfere muito menos, porque essa foi a base que eu provei que menos transferiu, né? Então, assim, mais um ponto pra Rihanna. Vamos para o próximo passo. Esse duo aqui de iluminadores, que é o Lightning Dust e Fire Crystal. E eles são a coisa mais linda do universo. Olha que coisa mais linda essas duas cores. Aí um é com menos brilho, assim, e tal, mais discreto. E esse aqui é tipo, shine bright like a diamond. Esse aqui brilha muito. Na embalagem tá dizendo que você pode usar nas bochechas, nos olhos ou em qualquer lugar que você queira que brilhe. Vou fazer só uma basezinha aqui no olho, um cantinho aqui no meu olho. E volto pra mostrar como é que eu vou usar esses iluminadores, tá bom? Prontinho, voltei. Só um marronzinho e tal. Agora eu vou usar os iluminadores. Vou usar primeiro esse daqui, ó, o Lightning Dust. E aí, vocês gostaram?
Gostei, olha, ficou bem discretinho assim, só pra dar uma luzinha. Agora eu vou passar esse daqui, que é o Fire Crystal, no rosto. Menina, menina, que é isso, hein? Vocês vão conseguindo ver aí? Gente, vocês sabem, né, que eu tenho miopia. Mas eu tô vendo aqui da telinha que tá assim, brilhando muito. Vamos cantar a música da Rihanna agora. Shine bright like a diamond, shine bright like a diamond. Tá louca. É muito lindo. Eu pensei que ele era mais glitter, sabe? Mas ele não é tão glitter assim. Dá um efeito bem bonito, eu adorei. Ele ficou muito bonito na pele. Deixa eu ver se dá pra vocês verem aí, ó. Rihanninha, mais um ponto pra Rihanna. Essa mulher merece um Tocantins inteiro de palmas, gente. Pelo amor de Deus. Eu vou usar o gloss da linha, que é a única cor que tem é essa aqui. E é uma cor universal que dá, assim, pra todos os tons de pele. Então, assim, maravilhoso, né? Maravilhoso, maravilhoso. Então, é isso. Deixa eu abrir aqui com vocês. Vários produtos da marca tem esse formato aqui, que é tipo imitando uma colmeia. O iluminador também tem. Muito lindo, né? A embalagem é transparente, então dá pra ver que a cor do gloss é tipo um pêssego, só que com muita partícula de brilho, né? Olha esse aplicador, como é gigante. Pronto, acabei de passar. E aí, ficou bom? O brilhinho é meio douradinho, sabe? Então fica bem lindo assim o reflexo. Eu tô numa fase muito de gloss agora, sabe? E eu acho que Rihanna acertou em colocar um gloss, porque eu tô muito apaixonada por gloss e me apaixonei por esse. Olha só, é muito lindo. Gente, o cheiro é assim, muito bom. Tem cheirinho de coisa de comer, sabe? De doce assim. Ai, muito bom. Passei só a máscara de cílios agora, pra ficar mais bonito, olhar e tal. Pra finalizar a make, eu vou passar agora esse blotting powder, que é aquele pó matificante e tal, da Fenty Beauty também, ó. Ele é assim, ó, branquinho, tá vendo? Ele é só pra matizar as regiões que tem mais oleosidade na pele. A minha pele, ela é meio mista oleosa, sabe? Então, eu gosto muito desse tipo de produto pra passar. Então é isso, essa foi a maquiagem que eu consegui fazer aqui com as coisas da Rihanna. Vocês sabem que eu não sou expert assim em maquiagem e tal, então isso foi o que eu consegui fazer aqui com os produtinhos da Rihanna, com a Fenty Beauty. Agora são 4 horas da tarde, quando estiver anoitecendo eu venho aqui pra mostrar pra vocês como é que tá a maquiagem, como é que ela tá se comportando, tá bom? Agora são 6h42 da tarde. Já tá escurecendo aqui, então eu resolvi gravar logo por causa disso, pra não ficar com a iluminação ruim. E o que que eu posso dizer? Que a base segurou bastante aqui, ó. E eu acho que ela segurou mais por causa do blotting powder também. E tá no final do verão, né? Então tá um pouquinho quente ainda. O iluminador tá muito bom também, ó. Tá perfeito. Aqui eu botei também, né? E tipo, tá ok também, ó. Com a sombra. E o gloss eu comi agora de tarde, não faz muito tempo. E ele tá assim, tá bem bom. Não saiu, claro, né? Mas não saiu muito, né? Então, assim, mais gloss sai, né? Normalmente, tipo, se eu for comer mais, vai sair. Outra coisa que eu queria falar do gloss, que eu não falei na hora que eu tava passando, é que ele não é daquele melequento, sabe? Que fica assim, menina. Então, ele é bem suave, assim, é fácil de passar tudo e tal. E, tipo, parece que você não tá com nada depois. Não dá pra você, tipo, ficar lembrando que tem gloss, né? Porque ele fica peguento. Mas, assim, mara, mara, mara. Então, essas são as minhas considerações finais aí da make da Riri. Eu gostei de tudo, deu tudo muito certo pra mim. E eu tenho certeza que essa linha da Fenty Beauty da Rihanna vai causar um impacto. Quer dizer, já tá causando um impacto aí na
indústria de beleza, de maquiagem, e que as outras marcas devem estar aí correndo atrás do prejuízo, né? Porque principalmente no, na questão da base, né? Dos tons de base, porque isso foi assim, um tapa na cara de todas as marcas aí de base que existem no universo, porque na maioria eles fazem só 5, 7 tons de base, e Rihanna já começou aí com 40. Então assim, vamos ver o que ela vai aprontar mais, né? E eu já vi no Instagram da Fenty Beauty que eles vão lançar uma Holiday Collection, que é uma coleção pro fim do ano, né? Que várias marcas fazem isso também. Então eles já vão lançar e vem um monte de coisa nova aí. Eu vou fazer também posts no blog com fotos, antes e depois, swatch, essas coisas. De todos os produtos da Riri, então fiquem ligados aí no blog que já tem esses posts. Não se esqueçam de dar like nesse vídeo, se inscrever no canal e continuar me seguindo aí nas redes sociais. É tudo aqui no box de informações. Um beijão e até o próximo vídeo.